Boa noite, Marilene. Marilene, companheira fiel, noite e dia, benvenuto também. Estou com som? O som tá bom? Eu estou usando a mesma placa de som de manhã que não funcionou. Tá funcionando agora? Olá, boa noite. Boa noite, Ana Carmo. Está me escutando? Tem som? Benvenuto, Marilene, estão me escutando? Sem som. E agora tem som? Boa noite, sonho. Estava baixo, mas estava funcionando, né? E agora chegou o som. Então, boa noite, Juliana. Tá. Então agora estamos com som. Namastê, boa noite a todos. Vamos dar início à nossa prática. Eu quero ler um trechinho do livro Neurociência e Budismo, da doutora Camila Vorkapik, recém-lançado, que é a pesquisa da doutora Camila. Ela diz assim: a mente está constantemente alternando entre o passado e o futuro, e como um pêndulo, passa pelo momento presente rapidamente, apenas o suficiente para garantir a sobrevivência. Para que se possa ir além dos hábitos enraizados na mente, aos quais estamos constantemente submetidos, é preciso treiná-la de modo a observar atentamente os processos pelos quais construímos a experiência do passado e do futuro no momento presente. É preciso cultivar a intenção de estar presente. Doutora Camila. Então, duas coisas importantes aqui. Cultivar o momento presente e a intenção. Manter a intenção nesse cultivo do momento presente. A meditação é um instrumento excelente para isso. Nós direcionamos a mente para o momento presente, para algum lugar, intencionalmente, e aí a mente vai transitar no passado, no futuro. Enquanto está transitando, nós podemos perceber como ela fala, podemos perceber os processos pelos quais construímos a experiência do passado e do futuro no momento presente. Então, o fato de você estar com a intenção direcionada para algum lugar onde vai manter a mente naquele momento presente, naquele objeto de concentração ou atenção, te possibilita perceber e reconhecer essa
essa transição vai no passado, vem no passado, vai no futuro, e você vai vendo como você constrói o seu presente a partir desse transitar lá e cá, que não necessariamente é alguma coisa dentro de uma realidade. Então, é muito importante ter claro, a meditação, nós temos um lugar onde a mente vai ficar direcionada. Aí, a definição de concentração é assim: restringir a mente dentro de uma determinada área. Você restringe a mente dentro de uma determinada área. Não determina que é um ponto ou se é alguma coisa que tem um movimento. Então, somente você pode pegar, colocar num lugar, nós estamos utilizando o centro do peito, a região do coração, a sede do amor. Então, o tempo todo nós estamos observando, sentindo, através da respiração, a expansão do peito, a retração do peito. A mente está envolvida com esse movimento. Ela não está fixa num ponto, ela está envolvida nessa região. Depois nós podemos mudar, utilizar da imaginação e da visualização. Vamos expandir esse amor, essa luz, para pessoas queridas, para a humanidade, mas ela está transitando dentro, está restrita dentro de uma determinada área. Tudo que acontecer fora daquilo é distração. E aí serve para você observar como funciona a sua mente. Para onde ela te leva, quais são os interesses, quais são as demandas. Você começa a reconhecer e aos poucos isso tudo vai diminuindo e ela vai ficando, você vai se integrando em palavra, pensamento e ação. O desejo da sua mente tá inserido no movimento que você está fazendo no momento presente. E aí essas demandas externas, esses fatores de distração vão diminuindo e você vai estando inteiro. E aí a experiência que se tem é um lugar de paz, é um lugar de quietude, é um lugar de serenidade, é um caminho bem definido, onde eu não estou numa estrada chuvosa, cheia de óleo na pista, que eu derrapo para lá e para cá. Não, eu estou numa estrada serena. Pista limpa, sequinha, paisagens bonitas, assim é quando a mente está unidirecionada. Mas enquanto isso não acontece, não tem problema, eu vou transitando, vou observando e vou generosamente, amorosamente, delicadamente trazendo ela para cá, colocando no lugar pré-estabelecido. Então, nós vamos vibrar o Om 3 vezes, repetir 21 vezes o Om e depois entrar na meditação. O tempo todo mantenha a sensação, a percepção, a consciência no peito, na região do coração. Utilizamos a palavra coração, mas você sabe que não é o órgão coração, é também o órgão coração, mas é toda essa região e tudo que envolve o coração. Que é a sede do amor, da bondade, da ternura, da generosidade, isso está inserido no contexto do coração. Ok? Então vamos dar início à nossa prática. Eu recebi uma reclamação, assim, mas só 5 minutos de meditação? Aí passamos para 7 minutos e depois do dia primeiro. Quando nós iniciarmos a repetição do Japamala, ou Namah Shivaya, 108 vezes, depois a meditação na vela, na chama da vela, com o fundo de Shiva, presença de Shiva, nós vamos voltar à meditação de 12 minutos, como sempre foi. Ok? Então vamos nos acomodar. Naquela postura, na sua postura meditativa. Firme, confortável, aonde você recolheu os órgãos dos sentidos, como a tartaruga que recolhe as 4 patas e a cabeça. Os 5 são recolhidos para dentro do casco.
e a percepção passa a ser interna. E você recolhe os órgãos dos sentidos, deixa de lado as preocupações, os afazeres e sente, percebe o coração. Vamos unir as mãos no peito em prece e vibrar o Om 3 vezes. Inspira. Damos início ao Om. Inspira. Om.
Jaya. Silencie. Sinta a vibração no seu peito. Sinta a respiração expandindo e retraindo o seu peito. Damos início à meditação. Começa com o toque de um sino e termina com três sinos. Não se preocupe com o tempo. A mente repousa. Sentindo a região do coração. A respiração movimenta seu peito. Numa atitude simples, mantenha a atenção no coração. Traga a presença do sentimento de bondade. Visitando o passado, traga lembrança de um momento da sua vida aonde esse sentimento se fez presente. Traga a lembrança da presença real de um momento onde a bondade se fez presente na sua vida, seja de você para com alguém, seja de alguém para com você. Lembre-se desse momento e traga o sentimento, a lembrança para o momento presente. Torne vivo em você. A bondade. Utilizando a imaginação, a visualização. Veja, se veja expressando a bondade para com alguém. Seja um ente querido. Seja um amigo. Esse sentimento essa atitude de bondade sinta expressando envolvendo
alguém do seu relacionamento. Permita que essa bondade amorosa se expanda e possa ser dedicada a amigos, e que você possa dedicar a bondade amorosa também a inimigos. Por que não? Se é que tem algum inimigo. Que a bondade amorosa possa ser dedicada a conhecidos e também a desconhecidos. Que possamos envolver num sentimento de bondade amorosa para os que sofrem. Continuamos com muitos sofrendo nos leitos dos hospitais pelo mundo afora. Que nossa bondade amorosa possa envolvê-los com a intenção de aliviar o sofrimento. Que também possa envolver os que cuidam dos que sofrem. Possamos dedicar a bondade amorosa para todos os seres sencientes, com a intenção de aliviar o sofrimento de todos os seres. E assim mantenha a presença em você. Da bondade amorosa. Sinta pulsando em seu peito. Que a bondade possa permear cada pensamento, cada palavra, cada ação, na intenção de aliviar o sofrimento de todos que pelo meu caminho cruzarem. Silencie, sinta o seu peito expandindo e retraindo com a respiração. Vamos unir as mãos no peito e ficar um pouquinho mais em silêncio, assimilando e absorvendo a intenção de que cada pensamento, palavra e ação seja permeado pela bondade amorosa. Que habita no seu coração, no meu coração, nos nossos corações. E vamos encerrar a prática vibrando o Om Shanti,
emanando paz para todos os seres. Inspira. Shanti, shanti, shanti. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Todos possam ter uma boa noite e continuamos com a leitura do livro. Está muito bom. Essa semana as atividades são normais, meditação de manhã e de noite. Quinta-feira, 17 horas, tem aula, dia 31, yoga para todos. Sexta-feira, meditação de manhã e live, rede de confiabilidade, às 8h30 da noite, pelo YouTube. Não vou ter convidado, vai ser um bate-papo comigo, podemos interagir pelo chat ali. Vou contar um pouco, falar um pouco da minha história, ter como inspiração uma frase de Sai Baba, minha vida, minha mensagem. Em determinado momento, Sai Baba acrescentou: minha vida, minha mensagem, sua vida, minha mensagem, é minha mensagem. Então, partindo daí, nós vamos conversar, ok? Dia 1º. Todos estão convidados. Então vamos de onde paramos na última vez. Não é, a leitura é pequena hoje. Paramos aqui. Dalai Lama recorre à educação como uma ferramenta para estender nosso instinto biológico de compaixão para as pessoas queridas, para todos. Muitos estudam administração e economia com o objetivo de ficar ricos, continua ele. Para tanto, trabalham sem descanso, sem dormir o suficiente, sempre ocupados, ocupados, ocupados. Não há compaixão nisso, é apenas para eles mesmos. Se tudo o que você quer é lucro, se o que importa é o dinheiro, então há esse crescente abismo entre ricos e pobres. Quer você chame de compaixão ou apenas sentimento de responsabilidade, se a humanidade padece, se há violência demais, então há um enorme sofrimento. Então é de seu interesse ajudar o mundo. A reinvenção da escolarização das crianças tem sido um tema a que Dalai Lama retorna sempre ao explicar praticamente todos os aspectos de sua visão de força para o bem. O futuro de todos depende do enfrentamento desses problemas. Então, quando surgir a questão, o que fazer, mostra o método, contou-me ele. O método? Perguntei. Educação, respondeu. Acrescentando, mas se nosso sistema educacional não prestar atenção aos problemas que enfrentamos, eles vão aumentar. Ninguém quer isso. Não basta que alguns vanguardistas falem das mudanças necessárias, diz. Ele convoca um movimento. Uma revolução na educação moderna, baseada em novas ideias e novo pensamento. E aqui paramos. O título de amanhã, Aprendizado Social e Emocional. É isso, enquanto a educação tiver como objetivo criar pessoas com o objetivo de apenas ficar rico, e que aí trabalham sem descanso, sem dormir o suficiente, sempre ocupados, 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 gera máquinas perigosas. E uma educação que só traz conhecimento e não forma ética e moral, gera esses que nós assistimos no mundo, pelo mundo afora,
pessoas de extrema inteligência, com muito conhecimento, produzindo mal para a humanidade, em benefício próprio. Sempre eles estão voltados para benefício próprio. E o resto que se exploda, o resto que se dane. Então, essa educação, ela tem que mudar. A educação não é para ganhar a vida. Educação é para levar uma vida feliz e útil para a sociedade e para o mundo. Não é para ganhar a vida. Essa educação que nos prepara, muitos estudam administração e economia com o objetivo de ficar rico. E só isso nos prepara para isso, ganhar, extrair, gera um monte de loucos. A frase mais comum é ansiedade e estresse, porque não conseguimos dar conta. Mesmo quando se dá conta de ficar rico, precisa ficar milionário. Se ficou milionário, precisa ficar bilionário. É uma patologia. A educação tem que formar cidadão. E nós estamos tendo acesso a esse tipo de informação. Nós que talvez não iremos mais para a escola, podemos tomar isso para nós e criar em nós a reeducação no sentido de levar uma vida feliz e útil, contribuindo para o bem-estar da sociedade, contribuindo para aliviar o sofrimento daqueles que chegam até nós, daqueles do qual nós temos alcance, e não gerar mais sofrimento. E assim ficamos aqui hoje. Namastê. Uma boa noite a todos. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Namastê, até amanhã. Fiquem bem, uma boa noite. Tchau. Tchau, namastê.